Ciranda, cirandinha, atirei pau no gato. Se essa rua fosse minha. A ciranda, ela é uma dança, uma brincadeira, uma cantiga, presente no país inteiro. Mas tem uma ciranda muito específica, que é a ciranda lá de Pernambuco, que acontece normalmente na beira da praia, que muitas mulheres cantam e dançam na espera dos seus maridos voltarem. Do mar com a pesca do peixe. Meu nome é Joyce Nery, eu sou instrutora do SESC em Minas, professora e especialista em danças populares, e venho convidar você mais uma vez para dançar, brincar e cantar comigo. Vão lá? E para começar, a gente vai aquecer um pouquinho as articulações do nosso corpo, começando da cabeça e chegando até os pés, e já introduzindo um pouco o pulso e o ritmo dessa ciranda. Então vamos lá? A gente primeiro vai puxar a cabeça para o lado direito. Conta um tempinho. Trocou o lado. Para baixo. Empurra para cima, olha pro teto e faz um círculo, passando o queixo, o peito pro outro lado. Ombros. Cotovelo. Vai deixando a música entrar um pouquinho, esse pulso. O punho. Dedos. Tronco. Pro outro lado. Quadril. Pro outro lado. Joelhos. Pro outro lado. Pros pés, a gente vai levantar um pouquinho de lado, vou para mostrar, e vai apoiar. Quem tiver dificuldade, segura em alguma parede, em alguma coisa, ok? Mas aí a gente vai girar o pé. Pro outro lado. Vou virar de lado só para vocês verem um pouquinho. A outra perna. Se está lá, é porque está resolvendo. E aí o joelho agora, a gente vai balançar, construir um círculo no ar. Fazer com a outra perna. E agora que a gente construiu esse círculo, a gente vai imaginar como a ciranda é uma ciranda à beira-mar. A gente vai construir essa imagem de beira-mar e vai circular o corpo inteiro, imaginando que a gente está nessa brisa, nessa maresia. E aí passa por todas as partes que a gente trabalhou. Vai soltando o corpo para o lado. Imagina essa brisa que vai e volta, aquela maresia. E como eu falei lá no início, que a ciranda ela tem essa história para chamar e receber
os maridos que voltaram da pesca. Ela tem dentro dela muitos movimentos que tem essa relação com a onda. E aí agora que a gente já aqueceu, já mexeu um pouquinho essa articulação, a gente vai construir movimentos de braço e de quadril com que a gente pense que o tempo todo eu vou estar em uma onda, tanto de frente quanto numa onda de lado. E aí, os braços e o restante do corpo acompanham esse movimento de onda. Se eu estou numa onda de lado ou se eu estou numa onda de frente. Pensando que essa onda, ela pode explorar e tomar conta do espaço que você estiver. Antes de começar, a gente vai fechar um pouquinho o olho e imaginar esse mar e essa onda, construindo essa maresia e esse balanço bem pequeno. Aumenta a sua onda. A rosa vermelha. Foi pro quadril. É querer. A rosa vermelha e branca é de amar até morrer. Traz os braços juntos. A rosa vermelha é do bem querer. A rosa vermelha e branca é de amar. Onda lateral. Eu vejo doce, tem sabor do mel da cana. Mariana, e deixa essa onda tomar conta, espalhar pelo espaço. Se você quiser aumentar o volume, explorar em outros cômodos da casa. Um passarinho que se chama beija-flor. Sou tua cama, teu engenho, teu moinho. Mas sou feito um passarinho que se chama beija-flor. A rosa vermelha é do bem querer. A rosa vermelha e branca é de amar até morrer. Lembra que a tem onda de frente. É do bem querer. A rosa tem onda lateral. É de amar até morrer. Quando tu voas pra beijar as outras flores, eu sinto dores, o ciúme e o calor. Que toma peito. Essa onda pode ir lá embaixo. Só meu beija-flor me acalma, serei sempre o teu amor. Que toma o peito, o meu corpo. Ela pode ir só de um lado. Só meu beija-flor me acalma, serei sempre o teu amor. Só do outro. A rosa vermelha é do bem querer. A rosa vermelha e branca é de amar até morrer. A rosa vermelha é do bem. Essa onda lateral. Com a onda de frente, será que vai virar um samba? E toda dança e toda música, ela tem dentro dela um pulso, que é o que marca o andamento e o ritmo dela. E aí, nessa agora, eu vou pedir um pouco pra gente ouvir a música e tentar identificar aonde que tá o pulso dela, pois é ela que vai comandar e marcar o ritmo da nossa dança e dos nossos movimentos. Então escuta um pouquinho, não sai daquela ideia lá de maresia, mas quando começar outros instrumentos, a gente vai tentar ouvir o pulso e a marcação forte presente na música. Primeiro só escuta.
perceber aonde que tá pulso forte? Tava montado na força. Existe um tambor, uma caixa que marca ela dentro da música. E aí eu vou pedir pra vocês aí em casa tentar bater palma na hora que te tocar esse tambor. Se você tiver aí dentro de casa mais uma pessoa ou duas, chama para brincar com a gente. Se não tiver e estiver sozinho como eu aqui, imagina e espera quando a gente puder juntar muita gente e fazer uma ciranda bem grande, ok? É o seguinte, a gente experimentou movimentos de onda, a pulsação para frente e para trás, e aí a gente vai pensar que a gente vai construir essa pulsação criando um círculo no espaço. Então vai ser assim, ó. Frente, trás. Frente, trás. Ok?
E aí eu vou fazer primeiro de um lado pro outro, só pra gente ir treinando, pra depois pensar isso em circo, ok? Vou começar daqui. Começa aí no canto da sua sala. Frente, trás. Frente, trás. Frente, trás. Voltou! Frente, trás. Frente, trás. Frente, trás. Ok. Essa vai ser a nossa movimentação básica. A gente tem a onda para frente e para trás, e esse frente e trás. Agora, tem uma variação desse frente e trás que é um pouquinho mais difícil, que é para cima, abriu, cruzou atrás. De novo, para cima, abriu, cruzou atrás. Vou fazer voltando. Para cima, abriu, cruzou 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 voltando. E aí, a gente vai sempre pensar que esses movimentos é dentro dessa noção de água e de onda, ok? Também tem para cima, para baixo, para cima, para baixo. Eu posso fazer esse para cima e para baixo com a ideia de frente e trás. Então fica, presta atenção, eu vou pisar com a perna direita na frente. Depois, essa mesma perna direita que está à frente vai lá para trás, ó. A mesma perna que está lá atrás volta. E aí a gente vai fazer isso, ó. Frente, trás. Frente, trás. Frente, trás. Junto com esse movimento da perna, vem o braço, que vai ser frente, trás. O braço vai toda vez que a perna for para frente. Ok? Então vamos lá. A gente tem frente e trás pequenininho, que é. Voltou. A gente tem onda, onda. A gente tem o fecha, abre, cruza atrás, que é. Fecha, abre, cruza atrás. Fecha, abre, cruza atrás. Como tem também esse. Frente, atrás. Frente, atrás. Ok? Então, a gente vai colocar uma música. Se você estiver em casa com mais gente, faz uma roda. Se não tiver, faz como eu. E vão experimentar esses movimentos. Vamos começar primeiro com a ideia de onda. É de todos nós. Vou experimentar fazendo um círculo no chão. A melodia principal que tira é a primeira voz. É a primeira voz. Essa ciranda. Cruza, abre atrás. Fecha, abre atrás. Fecha, abre atrás. Fecha, abre atrás. A melodia. Fecha, abre atrás. Fecha, abre atrás. Fecha, abre atrás. E agora a gente vai. O que é frente e trás com o braço? E foi! Dança ciranda. Juntamos mão com mão. Imagina a roda. E vamos girar. E foi! Se dançar, e pode saltar. Juntamos mão com mão, fazendo uma roda, cantando essa canção. Volta pra onda. Essa ciranda não é minha só, é de todos nós. É de
melodia principal. Quem te ama é a primeira voz, é a primeira voz. Essa ciranda não é minha. Vale pelo espaço da sua casa. É de todos nós. A melodia principal. Quem te ama é a primeira voz, é a primeira voz. Fazer frente e trás com o braço pelo espaço inteiro. Deixe um abraço e até mais. Tchauzinho!